passou por lá já. Tomei um pouquinho mais de distância para fugir do spray, para não sujar muito a lente da câmera. Aqui você vê que a pista está mais molhada, porque certamente passou já por aqui essa aguinha. Apareceu, já parou de pingar. É desse modelo, galera. Isso vai acontecer mais vezes. A câmera tá com a frente aberta. Eu espero que não tenha desligado aí com essa água que pegou há pouco. Mas vamos que vamos. Curtindo aí o Giro das Scooters 2021, nesse trecho entre Natal e Olinda. É isso aí, pessoal. Tá muito massa, né? Vamos lá. Vamos aproveitar e conhecer um pouco mais das estradas aqui. Nesse momento, nós já estamos no estado da Paraíba. Passamos a divisa ali atrás, né? Você acompanhou. E agora no estado da Paraíba. We'll be right back.
umas fotos aí. Aqui já passou a chuva, pessoal, tá vendo? Tá bem molhada a pista. A nuvem carregada passa, descarrega a água, vai-se embora. Característica, como sempre tenho dito, característica aqui dessa região. Lá na nossa região sudeste é diferente, o tempo fecha, fica cinzento, fecha o céu todo, aí fica aquele chove, esfria, aqui não. A nuvem vem, derrama a água, vai embora, o céu abre em seguida, não fecha o tempo, fica assim, ó. O sol já tá aí, ó. Thank you.
tem um planejamento de uma parada em Mamangape para reidratação, esticar as pernas, tomar um cafezinho para depois retomar a estrada. O tempo tá massa, tá muito legal. Dá de vez em quando uma chuvinha, como você vê lá na frente, algumas pancadinhas, mas nada que comprometa aí a qualidade do nosso giro de hoje, né? Pedra da Boca PB071. Mamanguape é 12 quilômetros. Então daqui a 12 quilômetros nós vamos fazer aquela paradinha programada e estratégica pra gente reidratar, né? Tomar uma aguinha, aquele cafezinho para espantar o sono, quem tiver com sono, e assim vai. Beleza, pessoal. Tá chegando na polícia ali, então ele não vai passar. Não vai passar porque tá chegando na polícia. É isso aí, vamos passar o comboio organizadinho. Na Polícia Rodoviária Federal da Paraíba, hein? Gotinha de chuva passando por aqui também. Engraçado que esse guindaste aí, rapaz, o bicho tá andando a 100 km/h. O bicho pesado da molesta e tá sentando pra lua. Olha aí. Andando a 100 km/h. Pensou. Mamanguape, 8 km. Aquilo ali é fumaça ou se é chuva? Tem umas gotinhas aqui, mas pequenas, né?
chegando aqui na região do trevo de acesso à BR-230 em João Pessoa. A Transamazônica, né? Nós estamos na Paraíba, galera. E a Transamazônica começa, a BR-230 começa na Paraíba, em Cabedelo. Vai até Manaus. Paradinha estratégica aqui em Mamanguape. É, pra mim aqui não há necessidade de abastecer. É, pode descer aí, o banheiro tá aqui. Olha o banheiro ali. Vai lá. Vai ver. Também vou aproveitar e vou lá.